Diana! O quê? Hoje iremos a um aniversário. Vamos, vamos. Estou te esperando, tá? Meu vestido! Vestidos velhos. Quero um novo. Já sei! Eu mesma vou fazer um. Estou pronta! Diana! Estou bonita? Ah, muito legal! Mas não é roupa de aniversário. Vamos, vamos, outro vestido. Hã? Diana? Ficou bom? Ficou fantástico! Mas não é roupa de aniversário. Diana? Ficou engraçado, mas você precisa estar bonita. Não? Não se preocupe. Qual vestido escolho? Uau! Estou bonita? Sim! É. Mas não é roupa de aniversário. O quê? Ah! Diana! Hã? Eu tenho um vestido novo pra você. Vestido lindo! Obrigada, papai!